Quando ambos se sentiram porque eu fiz isso, porque o mundo agora é mistério, porque eu voltei. E você, Doutor Estranho, será o primeiro vingador a ser morto. Já que insistiu, soldado invernal. Você não vai voltar. O que tá acontecendo? Eu evacuei a cidade. O que tá acontecendo, cara? Não faço ideia. Coisa boa que não vem por aí, cara. Barry! Dick! Tem que ter algum jeito de matar essa coisa. Capitão! Essa foi a primeira vez que matei alguém. Comigo também. O que a gente faz com a carcaça? Só deixar aqui. De onde você veio? Nova York, e você? Droga! Ai, saco de novo!